Troca do óleo dessa Trax 250. E aí, você já ouviu falar dessa moto? Conte pra gente nos comentários. Depois de tirar a carenagem, que protege o acesso ao bujão, esquemos ele para poder esgotar o óleo antigo. Depois de esgotado, fechamos o bujão de novo e voltamos sua carenagem. E finalizamos então colocando o óleo da Castrol na quantidade ideal para essa moto. Acesse nosso site e compre o óleo ideal para a sua também.